morto. Para o filho, para o filho. Toma. Doutor, encosta, doutor. Doutor, encosta. Doutor, encosta, já encosta, doutor. Parou, parou, parou.
Eu tô costa. Cara, essas matinhas não saem, velho. Opa, perdeu. Vai, parou, parou, doutor. Vai, parou. Mas com a mão na cabeça. Mão na cabeça, doutor. Peraí. Mão na cabeça. Na cabeça, doutor. Entrelaça os dedos, doutor. Entrelaça os dedos, doutor. Mentaliza F10 aí. Fica de frente pro veículo. Tá com o que de listo? Oi? Tá com o que de listo? Tá com o que de listo aí? Eu só curvo lá aqui. Tá com o quê? Tô com uma Glock. Entrevistar aqui, tá? Fica à vontade. Doutor, a princípio o senhor tá sendo preso por fuga, porte legal de arma e munição ilegal, doutor. Tudo bem. O senhor tem direito a permanecer calado, o senhor tem direito a advogado. Tudo que o senhor falar ou fazer vai ser usado contra o senhor no tribunal. Assim que chegar na DP, doutor, só tem direito a uma alegação. Caso não possa pagar um advogado, o Estado vai lhe conceder uma através da Defensoria Pública, doutor. O senhor entende esse direito? Quiser, senhor. Eu vou chamar a viatura aqui, porque o senhor acabou com a nossa viatura. Desculpa. Eu tentei frear. Desculpa, o cara me dá um puta de um ratão ainda. Desculpa. É sério, tá destravo, te falar só uma coisa. Desculpa, velho. Tu é puto. Não, calma, seu comandante. Tu é puto, porque o ratão era meu e você que me deu o ratão. É sério? Porra. O que é ratão? O que é ratão? Ratão é... você bater contra o nosso veículo, amigo. Ah, tá. Foi sem querer. Depois de um certo minuto, a polícia tem autorização pra dar um ratão do senhor, entendeu? Com a intenção de o senhor perder o controle do seu veículo e parar. Aham. Não, foi ao contrário. O senhor que fez com a gente. Eu solicito, né? Viatura começando aqui pra transporte o indivíduo da TDP. Não, eu caí na guarda. 15 minutos pra caraca, velho.
Porra, fui eu que fiz tudo isso. Foi. Por sorte, nós temos o treinamento aí, né? De. Cara! Saber absorver cara. Esse impacto aí, né? Mas, por sorte, a guarnição não perdeu sua vida aí com esse acidente. Não, tudo bem. Eu até parei o carro. Eles estão bem? Ah, agora tá todo mundo bem. Vou ter que passar no hospital aí, né? Fazer os primeiros. Aham. Só corre lá, mas tá tudo bem. Ah, tranquilo.